Yo, guys. Então, quando começa a partida, eu volto. Tá bom. Mas não é morrido aqui, tá? Entende? Posterior. Amiguinho. Tadinha. Ou voou. Voou, vai. Mentira que voou. Vai. Gente, eu sou level 9. E se você for em prova, eu tô fazendo um sorteio de Robux, tá? E você não pode perder esse sorteio. Mas não é no meu Instagram nem nada. Tá? Não é no meu
curtindo os vídeos lá no TikTok. Se vocês curtirem bater 10 mil, eu aluno. Faço. Eu entro no conta de alguém, na verdade, eu não sei se eu não gostei mais. Só que eu não sei. Tá? Eu vou trazer. Muito burro, não achei nenhum computador ainda. Sou muito burro. Sou muito burro, não achei nenhum computador ainda. Acho que tá no cinema. Vou ver aqui agora. Tá. Deixa eu ver se tem aqui. Nada. Ah, tem. Deixa eu ver. Ah, é boa. Que último. Deixa eu ver o último. Aqui, vai. Hoje é bom. Meu Deus do céu, mano. Ó, se você quiser me chamar, é Alan Games 1345, tá? Pode me chamar como você quiser, tá? Então, eu vou ficar por aqui. Fico. Se vocês conseguirem, tá? 10 minutos.